Salve, salve, turma amiga, beleza pura? Mais um programa inédito começando agora para vocês desta semana. Ó, fevereiro tá aí, já estamos entrando ainda no meado de fevereiro, né? Tá voando, hein? Mês pequeno também, mas deixa eu falar uma parada para vocês. Com fevereiro aí, tem mais campanhas. Fevereiro roxo e laranja, criadas para conscientizar a população. O roxo diz respeito à fibromialgia, Alzheimer e lúpus, que afetam, diretamente a qualidade de vida. O laranja, a leucemia, um dos mais comuns tipos de câncer. Então, a ideia é acender o alerta e prevenção, sempre, né? Essa parte minha de informação que eu tento falar para vocês, sempre a gente se conscientizar nos meses. Deixa eu dar uma dica de leitura muito bacana para vocês. Uma obra de Maria de Lourdes Machado, Líder 24 Horas por Dia. Ferramentas básicas para o pleno desenvolvimento do seu talento. Todos nós nascemos com algum dom, com algum talento, todos nós. Mas aqui, essa escritora incrível ensina como deixá-los, os nossos talentos, os nossos dons, mais aptos a serem desenvolvidos de forma com maior eficácia. Portanto, o livro é muito legal, é bem subdividido, ó. Vocês podem ver aqui que tem questionários que vocês vão interagindo com a leitora. Então, posicionamento sobre departamento profissional. Ela faz, percebo que os meus pontos fortes no trabalho são... Você vai colocando. E isso vem em várias etapas do livro, tá? Aí tem aqui, ó. Qual o seu maior tipo de motivação para você fazer uma ação? Afirmativas, 1, 2, 3, 4, 5, total. Pô, negativas, necessidades. Incrível livro, tá aqui, ó. Líder 24 horas por dia. Minha dica de leitura para vocês, tá? Estou lendo esse livro, estou amando. Me indicaram e eu amei. É meu mesmo, tá, gente? Tá com minha assinatura aqui, ó. Tô fingindo não, tá bom? Ó, vamos começar agora? Vamos falar sobre um projeto lindo que vai acontecer. Atafone-se você também. Vai lá, curiosidades. Quadro Curiosidades Pintando no Pedaço. E hoje um curiosidades que eu vou amar bater um papo com minha entrevistada. Mas antes de eu conversar com ela, deixa eu ler uma coisa pra você. Derivação do verbo transitivo atafonar, conjugado no imperativo afirmativo. Significado: praticar bem viver, apreciar coisas simples, encontrar amigos antigos, novos, andar descalço, vento nordeste, banho de mar, ir ao pontal, tomar picolé, comer caranguejo, fazer sentir, respirar fundo, emergir em profundezas de paz, abraçar, agradecer, amar e ser feliz, segundo Simone Faria. E eu tô com uma pessoa aqui que ela atafona-se sempre. Doutora Sandra aqui ao meu lado. Que prazer, minha muito querida. Muito obrigada. Muito obrigada muito pelo convite. Sua presença, sua energia que é gostosa demais. Muito obrigada. Muito obrigada. Meu amor, olha só. Falei isso tudo porque eu convivo esse verbo também. Eu sou amante de atafona porque eu nasci, eu tenho umbigo naquela São João da Barra, naquela atafona principalmente, onde vivi muitos momentos maravilhosos, os carnavais do Atafona Praia Clube. Pulei os 7 bailes e as matinês. Eu fui de frequentar o Pontal, fazer piquenique com os meus pais, minha irmã. Fui de ir para Meirelles jogar boliche, jogar sinuca. E isso eu acho que a vida de muitas pessoas começaram ali e ficam ali até hoje. E engraçado, tem uma coisa. O campista, você encontra campista em qualquer lugar. É, parece capim. É uma coisa impressionante. Você vai fazer uma cirurgia no Rio de Janeiro, vai em um teatro, vai no cinema, você encontra. No Brasil, em Las Vegas, num cassino, tinha dois. Impressionante, impressionante. Então, o que que acontece? A ideia da gente estamos desenvolvendo é um encontro nacional lá no Pontal de Atafona. É, o Atafone-se. Tudo começou com o 5º ano e o 6º ano de medicina que se reuniram... É porque a doutora Sandra é médica, ginecologista, obstetra, mas é formada. Amante de Atafona, né? É, nós nos formamos aqui na Faculdade de Medicina e todos nós conhecemos. Quantos anos tem, Sandra? Foi em 1968 a primeira turma. Nossa, tem tempo já tem mais de 45 anos. Mais de 45 anos.
Então, nós nos encontramos e decidimos nos reencontrarmos nacionalmente. Qual é o lugar mais característico? Qual o umbigo que você falou aí? O umbigo chama-se Atafona. Todo mundo nessa época conheceu. Eu, a minha história é um pouquinho diferente. Eu fui morar em Atafona em 1998. Olha só, Sandra mora em Atafona, né? Moro em Atafona. 1998, nasceu meu último filho e nós fomos morar em Atafona. O Pontal era uma coisa trágica. É verdade. Tinha uma fama muito ruim de um lugar muito perigoso, etc. E eu tinha muito medo, porque aquelas ruínas sempre me davam muito medo. Por quê? Tinham histórias, são ruínas diferentes, por exemplo, das ruínas lá em Roma, Coliseu. As pessoas já morreram, não tem aquela memória afetiva. Mas ali o mar respondeu por causa do homem. O homem entrou não na foi, não, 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 não é bem assim. É um fenômeno, eu considero assim. Um fenômeno natural, tipo... Você acha? Acho. Ou você tem um bougainville, por exemplo. Você vai educando aquele bougainville do jeito que você quer. Um filho, você educa do jeito que você quer. Coloca umas imagens aéreas aí, então, pra vocês verem, já tá fone. Pessoal, dá uma olhada no que a gente tá falando isso. Aí agora. As ruínas sempre me chocaram muito. Ali, a criança brincou, teve os avós. De repente, do nada, o mar vem e pega aquilo e acaba. Que eu falo, olha só, eu vou ler uma coisa pra você aqui. Interrompe as imagens um pouquinho, olha só. Somente, uma curiosidade que eu falei pra você, eu dei na minha coluna semana passada. Somente 3 cidades no mundo possuem uma força energética tão forte. Elas são localizadas, uma na França, na África e no Pontal de Atafona, onde é a maior energia do planeta. Com certeza. Atafona tem o segundo melhor clima medicinal do planeta também. Possui alta concentração de iodo em suas águas. E a monazítica encontrada em suas areias só perde para Travancore, na Índia. Olha as histórias de Atafona, do Pontal de Atafona. Não é só o Pontal, aquele ao redor. Verdade, ao redor. Em torno ali, né? Em torno. Então, o que que acontece? Aquelas ruínas eram angustiantes para quem perdeu o seu patrimônio. Não foi só um patrimônio... material, né? Material. Foi um patrimônio afetivo. Foi, é a história. A história. É, você verdade. Perdeu a história. Por exemplo, você tem um prédio, ruiu o prédio. Você ficou sem os seus documentos, sem você tudo. Você perdeu identidade, você perdeu vida. Vida, amor. Verdade. Eu acho o Pontal é um amor. Eu fico olhando na casa de Soninha, ele dá uma pena quando eu passo não, ali. Não, aquilo ali me... E onde foi a tafolia, tá, gente? É. A sensação que a gente tem hoje do Pontal, o encontro, essa energia persiste. O encontro do Paraíba com o mar, ele persiste. Eu me arrepio, olha, eu falo com você. Todas as vezes que eu vou a Atafona, eu tenho que tomar meu banho de mar no Pontal, quando eu me sinto assim... Desenergizado. Não, eu vou falar com você. Você sai de lá diferente. Você não pode ir muito profundo, não porque pode, é perigoso. Mas só você deitar naquela aguinha que vem do mar, aquela pocinha. Aquilo ali já. Você parece já sai que te dá dali. Um banho, faz um sopro. Como o ar de lá é diferente. E a lua? O anoitecer de lá é fora do normal. A noite de luar, noite de estrelas na Atafona é uma coisa assim. Eu não vi em lugar nenhum no planeta. Não existe. Eu acho que você que está nos assistindo, inclusive na região dos Lagos, quem não conhece a Atafona, que fica localizada no município de São João da Barra, aqui no estado do Rio de Janeiro, por favor, taca no Google aí, dá uma olhada, entra e coloca Pontal de Atafona no Google, você vai ver algo que a gente falando. Eles viram através de imagens, vão ver mais imagens, que a gente tem imagens aéreas aí, mas não dá para sentir, só indo. Só indo. E tem mais uma coisa, para mim, que é o ponto culminante no Pontal, é quando o sol está se pondo e é o primeiro dia da lua cheia. Não apareceu ainda esse ano. Já apareceu. Já apareceu? Foi dia 20, se não me engano. Ah, meu Deus, eu tava lá. Eu tava em Campos. Eu estava lá. Foi no dia do Logo e não dorme.
Foi. Ah, eu tava brincando. Do eclipse. Eu fiquei pensando assim. E um final de semana. Eu fiquei pensando assim, meu Deus, como tá o céu de Atafona agora. Uma coisa fantástica. E só tava eu, aquela imensidão, só tava eu, um casal que tá, eles estavam tirando fotos, umas crianças, segurança total. E a gente fica vendo o pôr do sol e ao mesmo tempo e no mesmo lugar você vê o nascer da lua. É um espetáculo. É uma magia. É um espetáculo. É uma magia da natureza. Só que, e a gente fotografa. Eu gosto de fotografar tudo. A gente, há algum tempo atrás, desde 2014, a gente se reunia em todo luau, toda noite de também. Lua cheia. Catar então, uns gravetos para fazer fogueira? Isso. E lá tinha muita madeira. Agora já quase não tem mangue, já está tudo devastado. Mas as ruínas, não, você, aquele aspecto de devastação, de tristeza, aquilo não tem. Eu me passa agora uma sensação de tranquilidade que eu só senti num lugar, no Vaticano, onde que tem a capela de Nossa Senhora. Estava tudo vazio, era uma chuvinha. Uma energia que você sentia dentro de você, é assim que eu me sinto em Atafona, no Pontal. Aí todo mundo pensa, Atafona está acabando, não vou comprar a casa em Atafona, porque o mar está levando. Não. É só um pedacinho, porque Atafona está lá. E o Pontal está lá. Agora a gente não pode deixar continuar esse processo. A gente tem que educar esse mar. Aquelas areias que vieram do Pontal, que o Nordeste trouxe, elas estão acumuladas na frente das nossas casas. Na frente da sua tem um banco de areia. Na minha. Então, eu sou uma pessoa que já tem uma certa idade. Eu não tenho mais condições de ir à praia. Subir a beira-mar ali na frente. São mais de 15 metros. É muita areia. Tem que subir escalando. Se todas as vezes, Fábio, que o trator leva aquela areia para o mar agradece e afasta. É impressionante. Mas o que que acontece? Algum que ele tem uma. Daquilo, né? Não, aquela areia pode ser devolvida pro Pontal, porque ela não é dali. Não, ela não, foi não é duna. Vento. Foi o vento que trouxe. É só devolver. Isso é uma questão de educação. É não magia, é educação. Você pega aquela areia que não pertence ali, aí dizer, ah, protege, não protege. Todo mundo olha lá, vê o mar comendo a duna, vê que não protege. Não protege, porque se ela tiver, derrubaram a caixa d'água. As ruínas da caixa d'água estão lá. Levaram quase 2 meses derrubando a caixa d'água. Difícil, porque foi um processo. Em menos de 15 dias, eles tirariam aquela areia toda e levariam para o Pontal. Porque o que mais encarece nesse processo de regeneração do Pontal é o engordamento da praia, porque aquele monte de pedras que vão... um dique. É verdade. Mas se você for na França, de 30 em 30 metros tem um diquezinho. Todos os lugares têm. Se você for na Holanda, você vai ver. Você está andando de ônibus aqui, o mar aqui junto à estrada e a terra lá embaixo. O sistema de bombas caríssimo. E isso não precisa acontecer em Atafona, lá no Pontal. Aí pegaram assim, o rio estava entrando dentro dos frigoríficos. Aí pegaram um monte de sacos de areia e botaram. Uma coisa... Sabe o que, que eles fizeram? De uma simplicidade. Uhum. Pegaram uma bomba de sucção de areia do rio e engordaram o seu pedaço entre o... Sanou a situação. Sanou. Não precisou saco de areia, não precisou ensacar areia, não precisou nada disso. Da mão de obra, né? É. Eles resolveram o problema deles. Agora, pasme. Tem uma casa em frente à casa de Soninha. Eu fotografei
areia entrando por dentro dessa casa. Eu vi semana passada. Uma coisa chocante. Chocante. Ano passado ela estava intacta. Ah, não. Isso tem um ano. Então, ano passado ela estava intacta. Tô achando que é 2018 ainda. É. Aí o mas que. Ela não estava intacta? Tava. Intacta. Mas por quê? Eles tiraram a areia de dentro da casa e botaram no... ali, engordaram a praia. Foram multados. Que loucura. Foram multados. Quem me falou foi a moradora. Agora ela limpou a casinha dela, habitável. Antes era desabitável. É, quando eu passei e vi a casa do jeito que estava, me apavorou. Impressionante. A areia entrando assim, porque ela vem e sucumbe. Parecia que estava comendo, né? Agora me diz uma coisa. Uma coisa chocante. Uma coisa muito particular de Atafona, que poucas pessoas conhecem. Inclusive, quando eu falo isso de brincadeira com amigos meus que moram fora daqui de Campos, que a gente tem a melhor bebida do mundo, a caipitanga. Não é verdade? Gente, e o caranguejo com o bolinho de baca, o bolinho de camarão. Camarão com aipim. E o bolinho de arroz que vendia antes, doce. É, eu lembro. E o pãozinho de queijo do velho. Meu Deus do céu, será que eles não vão voltar com a isso? A padaria nossa? Cruz de Malta. A Cruz de Malta que ficava naquela curva. Na curva. Então, a Atafona, ela não acabou. Isso está na memória do que a gente está falando agora. É. Quem está assistindo a gente deve estar passando um filme na cabeça das pessoas. O que a gente tem que fazer é parar esse processo. Porque, e deixar de acreditar que o mar está pegando aquilo que era dele. Não é bem assim. Porque em todos os lugares, Marataízes, eu vi, ninguém me contou, o mar lambendo o asfalto. E, inclusive, Depois daquele dique que foi feito, você não vê mais isso, vê 50 metros. Você vê metros. Que a prefeita Carla Machado, beijo pra Carla, inclusive, tem toda eu boa vontade. Eu sou grande admiradora eu dela. Eu também, acho que Carla, todas acho as que vezes Carla é uma super mulher feito. Perfeita também. Acho, todas a, as é um vezes, exemplo de prefeita, tá? Todas as vezes eu acho que se fez toda alguma boa coisa, vontade, foi ela. Foi ela, a boa vontade foi que ela que tem. Fez. Foi ela não que é fez. Uma força só dela, não. Nem de toda a sua equipe. Ela foi multada, Fábio. Eu sei. A primeira vez que ela quis tirar aquele monte de areia, porque disseram que as pobres tartarugas subiam. Tartaruga não é alpinista, doutor Geraldo Machado diz isso. Foi o projeto Tamar, né? É. Não, foi o juiz junto com... Não, e o projeto Tamar também, também coloca aquelas placas. É no balneário. Balneário, aqui, desova de tartarugas. E tem outra. Eles diziam que as tartarugas, elas se guiavam pela luz. Mas não é por aí. Elas têm tropismo pelo mar e não pelo asfalto. Então elas vão para lá. Você não vê tartaruga naquele monte de areia. Eu não chamo aquilo duna, eu chamo areal. É, dunas a gente tem no Recife, né? Eu quero e exijo, pela minha condição de idosa, que passa um trator e me deixe ir até o mar. Porque eu cheguei lá em cima, olhei e falei assim, desceu ou desço? Diz que bunda. Diz que bunda. Agora, bota um jornal, mas também se lascar o jornal, você tá, ó, ferrada, minha amiga. Ferrada. Me fala aqui uma coisa, vai ter um movimento chamado Atafone-se? Isso. Atafone-se, a gente vai fazer uma grande homenagem. Em 2010, eu conheci o Pontal através de uma peça de teatro feita no bar do Neivaldo. Eu lembro. Ele tirou todas as areias que estavam dentro de um estaleiro. Falecido Neivaldo. É. E fez um barzinho. E nesse barzinho, Capi, com a inteligência excepcional. Eu lembro. Junto com o Ive e Aloysio Barbosa, Abreu Barbosa, montaram uma peça fantástica e eu ia todos os dias. Eu fui uma vez, Sheila. Todos os dias existiam pessoas que conheceram no passado a história, né? A essência. Do Pontal e sempre tinha alguém que tinha uma historiazinha. Eu conheci uma garota aqui. Então, todo mundo tem história lá. Todo mundo tem uma história de amor lá. Qualquer história. Quebrar lâmpada, tombar muro de casa abandonada. Roubar fruta no quintal dos outros. Goiaba branca com minhoca. Tatuí, farofa de tatuí. Tomar banho de banheirinha. Exatamente. Ficar embaixo de cajueiro.
Um pé de anoz. Pé de anoz. Né? Gente, meu Deus do céu. É muita muito coisa. Muito bom, muito bom. Muita saudade. Bom. Você vai se reunir, vai se reunir a do gente, grupo? O Luau. O Luau, dia de, primeiro dia de lua cheia de fevereiro, vai ser uma semana antes do carnaval. E nós, do quinto ano. Semana antes do carnaval, ela podia 25, 26. É 22, 23 e 24. Vai sexta, ser sábado sexta, e domingo. Sexta, sábado e domingo. Vai vir de São Paulo um colega meu de turma, Vimer Botura, que ele é psiquiatra, escritor de livros, famoso, internacional, e gosta muito de cantar e é compositor, inclusive tem músicas e acompanhou, assim, da época. Nós somos todos da mesma época, do Vinícius de Moraes, dessa turma toda. E ele vai trazer um violonista. Bossa Nova. É, no Pontal. Então, de graça, e de graça, vai ser esse... aberto todo ao público. Aberto ao público, só tem precisa nome, de uma ou coisa. Tem nome, Atafones? Não, nós vamos fazer uma homenagem a Neivaldo, vamos fazer uma homenagem a Capi, vamos fazer uma homenagem também a Ive. E são os três falecidos. Tem uma homenagem, quer dizer, quem quiser homenagear alguém vai ficar à vontade. Vai ser um happening. Nós estamos comemorando 50 anos de Woodstock. Woodstock, na realidade, é o símbolo do amor. Os maiores da festivais liberdade, do mundo. Da liberdade. Não é apologia a drogas, não tem nada a ver nesse sentido. É apologia ao amor. É apologia ao amor, ao abraço fraterno, amoroso. Então, o que, que você tem que fazer? Pegar o seu amor, pegar uma cadeira de praia, o seu cooler com a sua bebida preferida, o seu petisco, quer dizer, você vai montar o seu piquenique. Leva um pedacinho de madeira também para montar a sua... Fogueirinha. Fogueira, a nossa fogueira. Vai ter o Vimer, que vai cantar, um violonista, segundo ele, espetacular, que vai cantar músicas de carnaval, MPB, quer dizer, são músicas do nosso tempo, que quem tem bom gosto, gosta de Vinícius, gosta de Toquinho, gosta de Tom Jobim, gosta de tudo isso. Então, boa música. Então, eu acho que... Repete vai... os dias. 22, sexta-feira, vai começar sexta-feira à noite. Que horas estão marcadas? Começa 5 horas da tarde, que é a hora. Tá só a pino, tá não? Não, não tá vai não. Vai ter acabado o horário de verão, né? É. Graças não, a Deus, esse, tá não, não tá sol não, porque você precisa ver, e lá é muito fresco. Ah, fresco lá eu sei. Tem que levar um agasalho também, ah, que faz muito frio. Ah, porque anoitecendo faz frio. Vento é frio. Muito vento, aquela junção do rio com o mar é muito frio. Então, seu cooler... Sua bebida preferida, seus petiscos, seu amor, sua cadeira de praia. Se e você... boas memórias para recordar. E leva seu amor, seu abraço. Todos nós vamos gostar muito de eu acho, não é? Isso. E começa assim, 5 horas da tarde. Quem quiser se encontrar, quer dizer, fazer o seu grupinho, pode ficar tranquilo, porque a segurança é total. Eu estive no último Luau... Luau em termos, né? Foi o primeiro dia de lua cheia, que foi um final de semana. Não, assim, não tem perigo nenhum, porque bom, ainda é muito e claro. As pessoas quando vão lá, a lua cresce, quando a lua sobe, ainda está claro, está bem claro ainda. E depois a gente faz a fogueira e ali só tem gente do bem, não tem porquê que você... O mal não entra. Não, o mal não entra. Meu amor... Amei você ter vindo aqui. Por mim, eu ficava horas conversando eu com você. Eu agradeço aqui. Muito. Eu amo a sua presença. Você muito é uma pessoa obrigada. Muito querida por mim, muito amada, tá? Eu sei disso. Meu sobrinho é muito amigo também do seu filho. Os dois vivem juntos praticamente. Isso, a gente é uma coisa de outras vidas. É uma coisa. A gente atafona-se. Parece até que foi ontem. Parece foi ontem. Vou aparecer na sua casa pra gente bater um papo. Isso. Tá bom? Beijo grande. Muito obrigada. Sandra Teixeira, vem comigo. Tchau. Muito legal, né? Eu realmente eu sou atafonado, apaixonado por atafona. Ó, turma, diga pra vocês. Perdeu o programa da semana? No problem. Está na íntegra no meu canal do YouTube. Tá aqui. Coloca aí, Davi.
Valeu, irmão. Obrigado. Ou então entra direto no meu site, fabiabud.com, que lá você tem acesso a todo o conteúdo da minha vida. Instagram, Twitter, Facebook, YouTube, aos paparazzi, clique da semana, as minhas colunas, tudo tá no meu site, tá joia? A gente tá, ó, 24 horas juntos e sou eu mesmo quem respondo, tá ok? Fica a dica pra vocês aí, se você quiser bater um papo comigo ou trazer a sua banda, anunciar o seu produto, porque a garantia de retorno é certo. Estamos há 24 anos juntos, né, gente? Próximo bloco eu volto. Saí daí, dá confusão, hein?